se o movimento sufragista trouxe conscientização às mulheres, eu acho que é dizer muito. Ele foi um movimento que nunca foi de massa, foi um movimento bastante limitado no Brasil. No Brasil, estou falando no Brasil, porque nos Estados Unidos, na Inglaterra, foi bem diferente. Bastante limitado em termos das participantes. E depois de conseguido o voto, as militantes sufragistas que eu entrevistei, que eram só as que moravam no Rio de Janeiro, todas reclamaram que houve um esvaziamento muito grande, né? Que a luta não continuou. Então, e isso é uma reclamação que, inclusive, é muito mais geral, não é só Brasil, não. Porque toda a luta americana, inclusive, tem uma, a escritora americana foi a Kate Mitchell, o Patriarcado, eu não me lembro exatamente o nome do livro, mas é um dos clássicos, no início da década de 70. Ela faz uma comparação que eu acho interessante. A luta do voto pelo voto nos Estados Unidos levou 70 anos e na Inglaterra também. E foi muito aguerrida e no final havia inclusive prisão, greve de fome nas cadeias, etc. Foi uma coisa muito sofrida, realmente sofrida de várias gerações. E ela então, a Kate Mitchell compara, ela compara como se fosse uma longa viagem de carro. Que logo no começo o carro quebrou e que teria sido tão difícil consertar esse carro que as viajantes desistiram. Eu acho interessante, porque ela está falando da geração seguinte à geração das sufragistas, que foi uma geração, que é a geração da minha mãe, né? Foi uma geração que a gente não destaca nada assim, nada nem de comparada, como se tivesse chegado no sufrágio. E foi isso, e aí tá bom, a geração seguinte votava, mas não tinha aspirações, ou quando havia outras aspirações, eram ainda isoladas, não era um movimento. O movimento voltou a funcionar, enfim, a existir, e já com uma forma bem mais profunda, foi na minha geração, que é a geração das netas das sufragistas que conseguiram o voto, né? E bisnetas e trinetas das que começaram a luta, né, no século XIX. Então não tem nada, não, o voto não trouxe poder de conscientização. Não trouxe. Isso veio com muitas outras variáveis e no bojo da minha geração da década de 60, que foi jovem na década de 60. Eu acho que tem a ver.